No vídeo de hoje queremos falar sobre pessoas que infelizmente nos deixaram recentemente. Cada uma delas fez um grande trabalho em sua área e deixou marcas importantes para a sociedade. Prestamos nossas condolências às famílias e lembramos com respeito a contribuição de cada um. Agora, vamos começar o nosso vídeo. Hoje, o sol nasceu sobre a morte de Antônio da Silva, um homem cuja vida foi marcada pela paixão pela ciência e pelo amor por sua terra natal. Ele nasceu em 1955, na pequena vila de Serra do Sol, em Minas Gerais, onde a natureza era tão bela quanto inquebrável. A infância de Antônio foi marcada pela exploração da floresta, pela caça e pesca, e pelo trabalho nas lavouras da família. Antônio demonstrou desde cedo um talento extraordinário para o estudo do mundo natural e, com apenas 18 anos, foi aceito na Universidade Federal de Minas Gerais para estudar biologia. Após 6 anos de dedicação, ele se formou em 1976 com uma dissertação sobre as características florísticas da região de Serra do Sol. Em seguida, Antônio dedicou-se ao ensino e à pesquisa científica, tornando-se um dos principais biólogos do país. Ele foi professor de biologia no Colégio Estadual de Minas Gerais por mais de 30 anos, onde formou gerações de estudantes que hoje são médicos, engenheiros e cientistas em todo o mundo. Em 2005, recebeu a Ordem do Mérito Cultural por 30 anos dedicados ao ensino público, e em 2018 foi homenageado como cidadão honorário da cidade de Belo Horizonte. Além disso, ele escreveu vários livros sobre biologia e educação que ajudaram a inspirar uma nova geração de jovens para o amor pela ciência. Antônio foi casado com Maria Clara por quase 50 anos até sua morte em 2016, e juntos tiveram 3 filhos, Carlos, Ana e Isabel. Ele sempre dizia que a família era o seu maior legado e que as horas passadas com eles foram as mais valiosas de sua vida. Além da família, Antônio amava ler livros, cuidar do seu belo jardim e tocar violão na tarde. No entanto, a vida de Antônio não foi completamente infeliz. Em 2014, perdeu sua esposa e parceira por tudo no Mundial, deixando-o com um vazio inesquecível. Mas mesmo assim, ele continuou seu trabalho com determinação e amor, sendo lembrado como o professor que nunca se cansa. Hoje, o país luta para dizer adeus a um homem tão honroso, tão dedicado e tão amado. Mas seu legado vive em cada uma das vidas que tocou e na paixão pela ciência que ele cultivou. E quando se ouvir o som de uma viola no horizonte, ou se olhar para a neblina da manhã sobre um jardim, será como se Antônio da Silva ainda estivesse aqui entre nós. A senhora Helena dos Santos, uma mulher luminosa e dedicada que fez a diferença em muitas vidas, faleceu ontem às 7 da manhã, enquanto o sol se levantava no horizonte de sua querida cidade natal, Lagoa Dourada. Nascida em 1948, na pequena vila de Vale Verde, no interior paulista, Helena dedicou toda a vida às artes e ao ensino da cultura, transformando-se numa referência para muitos que passaram por suas aulas. Filha do sargento Manuel dos Santos e de Maria Helena da Silva, cresceu em meio à simplicidade e amor da família. A casa onde viveu tem um lugar especial no coração dela, com suas toalhas de croquet sempre prontas para o chá das cinzas, as páginas amarelas de revistas antigas que guardavam a memória do tempo e o pote de goiabada na despensa. Em 1967, aos 20 anos, Helena ingressou no curso de Letras na Universidade Estadual de São Paulo, onde se destacou em literatura brasileira e desenvolveu um amor duradouro por Machado de Assis. Após o bacharelado, dedicou-se à educação, trabalhando como professora de ensino fundamental na rede pública. Suas salas de aula eram laboratórios criativos, cheias de palavras e imagens que inspiravam seus alunos a sonhar grandes sonhos. Ela incentivava o aprendizado através da leitura de romances clássicos brasileiros, como Os Sertões e Memórias Póstumas de Brás Cubas. Em 1987, foi homenageada com o título de professora emérita pela cidade de São Paulo por seu trabalho incansável na educação. Além do ensino, Helena também era uma apaixonada por artes e cultura.
Foi fundadora da Associação Cultural Lagoa Dourada, onde desempenhou papéis de destaque como diretora e atriz em diversas peças teatrais comunitárias. Seu talento também estendeu-se à pintura e cerâmica, onde suas obras decoram vários espaços públicos da cidade até hoje. Em 2012, foi reconhecida com a Ordem do Mérito Cultural pelo Ministério da Cultura, por seus mais de 30 anos de dedicação à preservação e promoção da cultura popular brasileira. Em seu jardim, cultivava orquídeas raras, cujos delicados perfumes lembravam a vida e o amor que ela havia plantado em todos aqueles que conheceu. No entanto, Helena também enfrentou durezas na vida. Em 1983, perdeu seu marido, Antônio Lima, em um trágico acidente de ônibus. Através desse doloroso momento, aprendeu a força da sobrevivência e o poder da união familiar. Suas leituras preferidas eram os livros de Agnes Santiago, onde encontrava inspiração para enfrentar as dificuldades com coragem e sabedoria. Helena dos Santos será sempre lembrada como uma mulher que transformou vidas e deixou um legado de amor e cultura em seu povoado natal, Lagoa Dourada. A sua casa, cheia de cadernos gastos de receitas, vasos de orquídeas na janela e o cheiro de goiabada no ar, agora é um lugar sagrado para quem tivesse a chance de visitá-la. Ela foi uma luz que brilhou na vida de todos que conheceu e, hoje, com a sua ausência, sentimos a falta desta mulher maravilhosa, cuja vida foi um poema escrito com palavras de amor, esperança e perseverança. Helena dos Santos é, sem dúvida, a mais luminosa estrela que brilhou sobre Lagoa Dourada. Seu Jorge, o filho do samba, uma voz que se impôs em um mundo onde a música brasileira se encontra em constante evolução, é mais do que um ícone da MPB. Seu nome é sinônimo de resistência cultural, de um sonho encarnado em notas e letras que transporem o coração de quem ouve. Nascido no Morro dos Macacos, favela carioca onde a vida é cantada em ritmos e cores, Seu Jorge nasceu com a música no sangue. A batida do samba era sua banca, o maracatu, o seu passeio noturno. A cidade dele é aquele misto de tradição e modernidade que se concreta em suas músicas, em sua voz grave que vibra com a essência de um povo que resiste. Sua voz, profunda como as raízes do samba, toca nas almas e faz vibrar o coração. A presença de Seu Jorge na música brasileira, mais do que uma presença, é a personificação da própria identidade nacional, um símbolo de união e resiliência. Em palcos internacionais, seu carisma e sua autenticidade levaram a música brasileira aos cantos do mundo, mostrando que a cultura brasileira é mais do que uma marca, é a essência da vida, a energia de um país que vive em ritmo acelerado. A capacidade de Seu Jorge de unir tradição e modernidade é a sua força, o que faz dele único, diferente. Ele não se conforma com a tradição, nem abandona-a. Ele a reivindica, a transforma, a levanta em notas e batidas inéditas, mostrando que a música brasileira é uma construção contínua, uma narrativa viva e em constante evolução. É nisso que Seu Jorge se destaca, em sua capacidade de unir gerações, de conquistar públicos de diferentes idades com a mesma paixão, a mesma fé na música brasileira. É uma voz que se impõe, que não se entrega às convenções, que continua cantando mesmo no silêncio e que vence com a sua essência, com seu carisma e sua inata autenticidade. A música de Seu Jorge é a vida em si, é o rumo, é a corrente que une o passado ao presente, unindo as gerações numa mesma narrativa, uma mesma história. A voz do cantor carioca é um grito de vida, de respeito e de amor por uma terra que se move em ritmo samba e que sonha com a música como única saída para o céu. No calor da vida, ele surgiu como uma flama ardente na periferia. Seu Jorge, filho do sol e da terra brasileira, nasceu em Belford Roxo, uma cidade que ama e cuja amizade nunca esqueceu. Ali, nas dependências humildes de uma casa que os abraços e sonhos faziam mais espaciosas, ele levantou-se como uma rosa entre as pedras, em meio às dificuldades financeiras que enfrentava sua família. A luta diária do seu pai, da mãe, irmãos e irmãs forjaram aquele cara de garoto que era, aquela criança que vinha underline start sobre as ruas da periferia carioca, onde o som dos sambistas emocionava o coração e a mente. Aliás, as rodas de samba da vizinhança, as batidas do choro e o vibrante ritmo das batucadas foram os primeiros ensinamentos musicais para Seu Jorge.
Ele, Kim_Start com a mão esquerda tocava notas tão suaves quanto as nuvens no céu, despertou seu talento precoce para a arte em uma época em que o futebol e o carnaval eram os principais objetos de adoração na cidade do Rio de Janeiro. Ali, onde o verde e o amarelo das camisetas dos times cariocas dominavam a vista, seu Jorge encontrou seu verdadeiro amor, a música. Como um pintor que cria mundos com suas cores, ele criou harmonias com seus instrumentos improvisados, tocando cordas e batidas em qualquer objeto que se encontrasse. E assim nasceu o músico, o poeta da periferia, seu Jorge, aquele que cantava as histórias de sua vida, transformando a dor e a tristeza em notas suaves que deslizavam no ar, carregadas de esperança. Ele, Kim_Start como um cantor de blues, cantou a realidade das periferias cariocas, levantando sua voz contra a violência, o racismo e a pobreza. E assim ele se tornou mais do que uma lenda, mais do que um símbolo da força e coragem da gente humilde brasileira. Seu Jorge se transformou em uma espécie de gênio musical que viveu, cantou e tocou entre nós, deixando sua marca para sempre na história da música brasileira. No meu passado, um tempo escuro, um fogo que consumiu minha juventude, vivi em rua, com as estrelas como único alvoroço, esse céu que me guardou da chuva e do sol. Era aquele infeliz amor por um sonho impossível, essa fúria de sobreviver, aquela vontade desesperada de ser algo mais. Lá, no canto da miséria, eu aprendi que a vida é uma escola sem fim e o Calvário é um professor implacável. Não havia lá escolas nem universidades para me proteger das tempestades da vida. A rua ensinou-me a força de um homem em pé, as horas às margens do silêncio, e o amor por mim mesmo. Aquele infinito mar de sombra, onde se esgueiram minhas noites, foi palco de uma luta sem fim, uma jornada sem destino, um sonho que me arrastava para a morte ou a vida. Lá, no abismo da miséria, eu encontrei minha força, o coração do meu poder, esse incansável espírito de superar. Naquele canto sem nome, onde os sonhos são feitos de chumbo e a esperança é um fogo queimado no peito, eu encontrava-me comigo mesmo, aquele menino perdido no meio do labirinto da vida. Lá, onde o frio era amargo quanto o medo, eu aprendi a cantar, a gritar minha alma em pé, derrubado pelos ventos da luta, e deixando caídas sementes do meu coração na terra da esperança. E foi nesse mundo sem nome que surgiu o teatro, como uma árvore no deserto, uma flor no meio dos escombros. Ele veio com suas mágicas e suas ilusões, com suas lágrimas e suas risadas, com sua dor e seu prazer, com sua paixão e seu amor. O teatro foi um refúgio no meu deserto, um rio na minha sonharria, uma chama que aquecia as noites do meu coração. Lá, dentro do palco e da fantasia, eu vivi momentos de glória, de triunfo, de amor sem fim. Eu conheci minha verdade, meu destino, o caminho que levava-me a ser alguém mais, alguém melhor. O teatro foi a chama que acendeu a luz do meu sonho, ele foi o vento que impôs vida às asas de minha paixão. E então, surgiu a música, como um sol nas trevas da minha vida, como uma ala no céu sem nuvens, uma canção no meio do silêncio e da tristeza. Ela veio com sua força, com sua beleza, com sua magia encantadora, com sua música e seu ritmo, com a dança do amor e do canto. A música foi o baluarte de minha vida, ela foi o rio que me levou às terras da esperança, ela foi o sol que iluminou a minha jornada de miséria para a luz. A música foi o amor que me curou do ferimento da vida, ela foi a chave que abriu as portas do meu sonho e a flor que floresceu no meio do deserto da minha alma. E assim, em meio à dificuldade, ao sofrimento e à luta, surgiu o teatro e a música como um baluarte de minha vida, uma força para me ajudar a lutar, uma chama que acendia esperança no meu coração. Eles foram a minha voz no meio do silêncio, a minha luz no meio da escuridão, a minha paixão no meio do medo e da dor. E assim, em meio à miséria, ao sofrimento e à luta, eu encontrei minha força, o coração da minha vida, o espírito de superar as tempestades da vida. E hoje, aqui, onde a rua é um palco, onde o silêncio se transforma em canção e a escuridão em luz, eu sou seu Jorge, o menino que lutou pela vida, o homem que cantou sua alma, e o artista que transformou seu sonho em realidade. No coração da cidade de Deus, surgiu um menino com sonhos grandes e voz encantadora. A vida arrancava-lhe os dentes, mas seu Jorge encontrou solace em suas artes, enquanto a lua de São Paulo suspira sobre o horizonte. No meio do barulho das balas e dos sapos, sua voz deslumbrante foi um refúgio para muitos, como o brilhante sol nasce no amanhecer paulistano.
Desde pequeno, ele cantava a música do mundo que o cercava, desde futebol às lindas mulheres, até mesmo a violência que assombrava suas ruas. A voz dele era uma espécie de orixá, capaz de convocar a vida e as emoções mais profundas de todos os corações. E ao longo dos anos, essa voz se transformou em um canto que vibrou em todo o Brasil, de Salvador à capital paulista. Seu Jorge descobriu o poder da música, e com seu talento inigualável, criou obras-primas que ressonaram profundamente dentro do coração brasileiro. Cruz se transformou num tesouro esquecido, uma espécie de sonho vivido em um disco, onde a poesia da língua portuguesa se fundiu com ritmos vibrantes e harmoniosos. E América Brasil, essa obra-prima que deslanchou as raízes do nosso país em um tom irresistível, como o sabor das feijoadas de uma tarde de domingo no sul de São Paulo. Mas Seu Jorge é mais do que apenas um cantor. Ele é um ator incrível, capaz de se transformar e viver os personagens mais diversos e complexos, como o deslumbrante carioca do Marighella, ou o jovem aflito que sonha com uma vida melhor no City of God. Sua presença em tela sempre traz um ar de intensidade e autenticidade que nos conquista a todo. Com suas interpretações das músicas de David Bowie, Seu Jorge mostrou ao mundo que a cultura brasileira tem um lugar no cenário internacional. A voz dele em Life on Mars e God Only Knows foi uma homenagem àqueles grandes artistas, enquanto ele celebrava o que é ser brasileiro em todo o globo. E por isso, Seu Jorge se consagrou como um artista multifacetado, cuja obra é a testemunha de uma voz única e inesquecível, que vibra dentro do coração das pessoas pelo mundo todo. E hoje, quando os olhos olham para o céu de São Paulo, é difícil não pensar em Seu Jorge, deslumbrante como a lua no horizonte, e suas músicas que vibram dentro do peito das pessoas. Ele é uma espécie de conexão entre o passado e o presente da música brasileira, um símbolo da resistência e da beleza da nossa cultura. E, assim, ele continuará a inspirar gerações futuras, cantando a sua história dentro do coração de todos nós. Seu Jorge nasceu em um arranha-céu da periferia caipira, onde o som das concretobras e as auras dos festejos enfeitavam o céu com festas de luzes. Era uma cidade de sonhos, mas também de dificuldades e dor. Ali, em um canto esquecido pelos anos, ele surgiu como um sol nascente, a cujo resplendor nenhum calor da vida adversa poderia se impor. Crescendo ao som do frevo e do samba-enredo, o pequeno Jorge absorvia no olhar os olhares do mundo que passeava por lá. Sua mãe, uma mulher de coração forte e espírito indecidível, ensinou-lhe amizade com as raízes, a importância da história brasileira e como a música é a alma do povo. Ele cresceu rodeado de canções que cantavam a vida e o sofrimento do Brasil, aprendendo com elas a sobreviver. Aos poucos, Seu Jorge foi se transformando em um símbolo da luta pela superação e valorização das raízes culturais brasileiras.